Larissa Manoela deu uma entrevista pro Fantástico, gente, contando tudo o que acontecia na relação dela com os pais, que ela não tinha controle nenhum sobre o seu patrimônio, sobre o seu dinheiro, até 18 anos. Então ela resolveu deixar tudo isso pros pais e recomeçar, visto que ela não tinha, gente, acesso ao dinheiro. E vejam bem, gente, esse áudio da Larissa, que ela compartilhou pedindo dinheiro para comprar milho na praia pro pai dela. Olha só que absurdo, gente. Aí, pai, você consegue fazer uma transferência para minha conta para eu pagar um milho, um sorvete, um mate aqui na praia, por favor? E a Larissa, gente, começou a se sentir muito humilhada com essa situação. E ela que conquistava o dinheiro, né? Foi por fonte do trabalho dela. Também tiveram vários boatos que a mãe dela teria vendido uma mansão em Orlando por 5 milhões. E ela, gente, resolveu seguir sua carreira, tomar conta da sua própria carreira e tirou os pais. E aí ela resolveu abandonar aí esse patrimônio, esse dinheiro que ela conquistou dos 18 anos para baixo, está vivendo hoje com o André Luiz Frambati, que é o noivo dela, e trabalhando e conquistando. E aí, gente, o que que vocês acham dessa treta? O que que vocês acham?